Aqui é o seu amigo Cleverson de novo, e na aula de hoje eu vou mostrar para vocês como eu analiso uma tomografia de abdômen, seguindo mais ou menos a mesma linha de raciocínio que a gente teve na nossa última aula de como eu faço, que era com a tomografia de tórax. Então, para começar, eu deixo para vocês aqui a forma que a gente costuma ver a maior parte dos exames de abdômen. A maior parte das tomografias de abdômen são adquiridas somente com duas fases, uma fase pré-contraste e uma fase pós-injeção de contraste, que é geralmente a fase. Minimizar a dose sobre o paciente. Quando você tem um protocolo específico para fígado, como a gente já viu na nossa aula de IRRAD, geralmente a gente faz mais fases, uma fase arterial, uma fase portal e uma fase tardia, além da fase pré-contraste. Porém, geralmente, quando o paciente não tem uma consulta específica, uma queixa específica relativa ao fígado, ou não é uma queixa urinária que leve para um morotomo, ou seja, uma tomografia de abdômen mais para um panorama geral, geralmente é optado por essa modalidade, que você tem uma fase pré-contraste e uma fase portal. E com isso a gente já consegue fazer pelo menos um screening geral das patologias intraabdominais. Eventualmente você vai ficar em dúvida em um outro achado, que seria bom ter uma fase arterial, uma fase de equilíbrio. Daí nesses casos você acaba tendo que reconvocar o paciente. Mas na imensa maioria dos casos a gente consegue resolver bastante situações só com essas duas fases e evitar que a gente irradie muitos pacientes fazendo aquisições desnecessárias. Então, eu geralmente deixo aberto tanto a fase do sem contraste quanto a fase portal, lado a lado, e vou comparando elas na minha análise órgão a órgão. Então, começando, geralmente eu dou uma olhada geral de fora para dentro. Parecendo com o que a gente viu no tórax, eu gosto sempre de dar uma análise no subcutâneo e na parede abdominal para ter certeza que eu não vou deixar passar nada nessa região aqui. Isso porque se começa pelos órgãos intraabdominais, pode ficar um pouco distraído com achados focais e às vezes você deixa passar uma lesão da parede abdominal, um lipoma perto de uma estrutura muscular ou algo do gênero. Aqui a gente percebe que na fase pré-contraste, o nosso exame acaba aqui, mais ou menos na altura das espinhas ilíacas anterosuperiores. Isso é porque nos serviços que eu fiz a minha formação e também em vários serviços na vida real, existe essa tendência da fase pré-contraste parar antes de adentrar a pelve. E você só tem imagem da pelve na fase pós-contraste. Então perceba que a fase portal é a única que vai lá para baixo. De novo, por uma questão de racionalização de uso de radiação ionizante. Como a gente tem muito órgão radiossensível na pelve, principalmente as mulheres que têm útero e ovários aqui, a gente acaba fazendo uma única aquisição, porque na maior parte das vezes só com essa aquisição você consegue analisar bem os órgãos, e na fase pré-contraste isso não é tão importante assim. Por isso que a gente faz essa tendência de incluir o pós-contraste somente na portal. De novo, às vezes você pode acabar ficando em dúvida, porque tem uma lesão na pelve que você vê realçando, mas queria saber como era o comportamento dela na fase pré-contraste. Nesses casos pontuais, vale a pena reconvocar o paciente, mas na vida real, a maior parte dos serviços faz o pré até o pré somente do abdômen superior, mais ou menos até as espinhas ilíacas, e a pelve incluída somente no pós-contraste. Mas voltando à nossa análise, então, como eu falei, eu analiso a parede abdominal, vou descendo, olhando a musculatura, olhando a musculatura paravertebral, em busca de alguma lesão expansiva, um lipoma, alguma alteração aqui do subcutâneo, ou qualquer lesão que a gente possa detectar pela tomografia. Depois que eu termino de olhar essas estruturas, aí eu vou olhar o nosso esqueleto. Então, eu geralmente coloco numa janela óssea, subo devagarzinho olhando os corpos vertebrais, vendo se não tem nenhuma lesão lítica, nenhuma lesão blástica, dou uma olhada nessas últimos arcos costais, depois desço mais uma vez. Olho as articulações que compõem a coluna vertebral, dou uma olhada nos ossos da bacia e depois reconstruo nos outros planos. Plano sagital é bom para você ter uma noção se tem alterações degenerativas da coluna, procurar osteófito, alterações degenerativas discogênicas, ver se não tem nenhuma espondilolise aqui no arco posterior das vértebras lombares, que às vezes é uma causa de dor. E depois mais uma olhadinha no coronal para ter certeza que não estou deixando passar nada. E com isso eu concluo minha análise da parede abdominal. Aí eu posso me concentrar nos órgãos intraabdominais propriamente ditos. Nesse momento, antes de partir para os órgãos sólidos, que de novo a gente pode acabar ficando um pouco atraído em alguns achados e deixar passar lesões, eu gosto de dar uma olhada no peritônio e na gordura do mesentério como se eles fossem um órgão individual. Porque às vezes você fica distraído e deixa passar metástase, carcinomatose peritoneal, e não é uma situação agradável. Portanto, eu vou olhando cada um desses pedacinhos de gordurinha
e dando uma olhada no peritônio, na sua própria camada, para ver se ele tem algum nódulo, algum espessamento. Geralmente o peritônio, quando ele é saudável, ele é uma camada milimétrica, então é normal que você não veja, não consiga nem delimitar ele muito bem. Então, por isso, você não vai conseguir apontar com uma seta e dizer que está o peritônio. Então, isso também acaba sendo útil para você diferenciar de quando tem acometimento neoplásico, acometimento metastático. Então, você olha cada uma desses planos de gordura para ter certeza que não tem nenhuma lesão expansiva, que você corre o risco de deixar passar. Nesse momento, eu também procuro para ver se o paciente tem ascite ou pneumoperitônio. Normalmente, esses planos de gordura aqui não é para ter nenhum foco de ar fora de alça ou então nenhuma coleção líquida dentro deles. Especialmente útil em pacientes pós-cirúrgicos, para você ter certeza que o paciente não está evoluindo com nenhuma complicação. Então, faço essa corrida de 2, 3 vezes, lá de cima para baixo, sempre olhando os órgãos, as porções lipomatosas do exame, sem dar muita atenção para os órgãos parenquimatosos nesse momento. Agora sim, eu começo a minha análise dos órgãos sólidos propriamente ditos. Então, a gente tem aqui o fígado, o hipocôndrio direito. Primeira coisa que eu faço é olhar na fase pé-contraste para ver se ele tem sinais de esteatose, ver se ele está com uma densidade menor que a densidade do baço. Dou uma olhada na morfologia dele para ver se tem sinais de hepatopatia crônica. E nesse momento é sempre bom você dar uma janelada, fechar um pouco a janela, principalmente pacientes com história de neoplasia, para ver se você encontra uma lesão hipodensa, que quando você está com a janela um pouco mais aberta, pode ser bem difícil de caracterizar. Algumas lesões elas são meio iso ao fígado, e só quando você força um pouco as janelas, aparecem. Somente paciente com câncer de mama e neoplasia como um todo, tem que tomar cuidado com essas metástases isovasculares. Então é bom sempre dar uma olhada com a janela mais fechada, forçando, mesmo que a imagem fique um pouco mais granular, um pouco mais feia, você força o contraste e isso ajuda você a detectar essas lesões. Olhando sempre segmento por segmento, ou pelo menos lobo por lobo. Dá uma olhada sempre no lobo esquerdo, uma olhada no lobo caudado, no lobo direito. Eu geralmente subo e desço umas 2, 3 vezes para ter certeza que eu abarquei o fígado como um todo. E depois que eu terminei essa análise no pré-contraste, aí eu vou para a minha fase pós-contraste, na fase portal, para ver se eu tenho alguma lesão que realça diferente do restante do fígado. Procurando hemangioma, hiperplasia nodular focal, metástase, qualquer lesão que tenha um comportamento diferente do fígado e se destaque na fase pós-contraste. Da mesma forma, olhando lobo a lobo, segmento a segmento, para ver se tem alguma alteração que salte aos olhos. Vendo o parênquima hepático, a gente não pode esquecer de ver os vasos hepáticos também. As veias hepáticas aqui drenando para a veia cava inferior e a veia porta. Sempre dá uma olhadinha no calibre dela, ver se não tem um trombo, uma falha de enchimento, ver se o calibre dela está preservado, que também é uma coisa que às vezes a gente esquece de analisar e pode acabar caindo do cavalo. Aproveitando que eu estou olhando os vasos, meu próximo passo é dar uma olhadinha no ileo hepático, para procurar linfonodomegalia, alguma lesão de aspecto infiltrativo. E também acontece da gente deixar passar quando está aprendendo a rodar a tomografia. Por isso é importante olhar ativamente essa região. E depois que eu estou satisfeito com a minha análise do fígado, acho que realmente abarquei tudo que tinha que ter visto, eu aproveito e desço para a vesícula biliar, que geralmente está aqui nas adjacências do segmento hepático 5, tanto na fase pré-contraste quanto na fase pós-contraste. É bom dar uma janelada também para você ter certeza que não está deixando passar nenhum cálculo que seja um pouquinho iso ou denso a bile. Sempre dá uma olhadinha também na espessura parietal, ver se não tem líquido pericolicístico. Dá uma avaliada tanto nela quanto ao redor para ter certeza que você não vai deixar passar nada. Depois de ver o fígado e a vesícula biliar, eu vou para as vias biliares extra-hepáticas. Dou uma olhadinha no colédoco, que é essa estrutura aqui passando junto da cabeça do pâncreas. Na tomografia, muitas vezes a gente não consegue detectar colédocletíase, mas é importante a gente incluir o colédoco na nossa análise para ter certeza que não está deixando passar nenhuma lesão expansiva ou alguma coisa mais grosseira que a gente consiga detectar na tomografia. Então eu sigo o colédoco o quanto eu consigo, geralmente a gente consegue ver ao longo de todo o trajeto, e aproveito para dar uma olhadinha nas vias biliares intra-hepáticas. Se você não tiver detectado nenhuma dilatação muito grosseira, ainda assim vale a pena você fazer um checar 2 vezes para ter certeza que você não tem nenhuma irregularidade, nenhuma alteração perfusional ao redor das vias biliares, para ter certeza que você não deixou passar uma patologia sutil. E com isso, a nossa análise aqui do hipocôndrio direito já tá basicamente completa, porque vimos o fígado, os vasos, vias biliares, intra e extra-hepáticas, vesícula biliar, e com isso a gente já pode progredir. Geralmente, o segundo órgão cólio é o pâncreas. Então, a gente vê aqui a cabeça do pâncreas, o processo uncinado, passando atrás da confluência espleno-mesentérica, que é onde a veia esplênica e a veia mesentérica superior se unem para formar a veia porta. Sempre dá uma olhada com atenção nas duas fases, tanto na pré-contraste quanto na fase pós-contraste.
para você ter certeza que o pâncreas realça dessa maneira, intensa, uniforme e homogênea. Não pode ter nenhuma lesão hipovascular, nenhuma lesão de natureza cística, e sempre dê uma olhada no pâncreas ao longo de toda a sua extensão, cabeça, corpo, cauda, processo uncinado, para ter certeza que você não vai deixar passar nenhuma lesão expansiva, seja ela hipo ou hipervascular. Sempre o parênquima esplênico, sempre o parênquima pancreático tem que estar com a atenuação uniforme. Existem tumores com maior e menor realce, que eu já comentei um pouquinho com vocês nas nossas aulas de lesões císticas pancreáticas. No pâncreas, eu passo então para as adrenais, que são esses órgãos aqui, que parecem duas tirinhas, têm um formato em V, que ficam acima das glândulas, em cima dos rins. Então a gente vê que eles têm uma perna medial, um corpo e uma perna lateral. Sempre dou uma olhada nelas, primeiramente para avaliar a morfologia, ver se não tem nenhuma lesão expansiva, nenhum nódulo. E aqui sempre vale a pena dar uma olhadinha na fase pré-contraste com carinho, porque se você vê um nódulo, uma lesão expansiva, você coloca um ROI na fase pré-contraste para ver se ela tem menos de 10 UH de atenuação, que é um diagnóstico compatível com adenoma. Então, por isso é sempre importante manter a fase pré-contraste aberta, porque principalmente para avaliação da adrenal, ajuda às vezes você a fazer uma análise mais completa. Visto fígado, pâncreas, vesícula e adrenais, eu parto então para o baço, no hipocôndrio esquerdo. Passo, você dá uma olhada nos contornos dele, para ter certeza que não tem nenhuma irregularidade, nenhuma área de retração da cápsula, nenhuma área de alteração perfusional ou infarto na sua periferia. Sempre faz uma medida para ter certeza que o baço não está aumentado. Dá uma olhada no hilo esplênico para ver se não tem nenhuma lesão expansiva, ver se os vasos estão adequadamente opacificados, não tem nenhum aneurisma, nenhuma trombose. E segue a veia esplênica até a confluência espleno-mesentérica para ter certeza que não tem trombose, somente esses pacientes hepatopatas com hipertensão portal. E com isso a gente basicamente terminou de ver todo o andar superior do abdômen. Faltam as vísceras ocas, mas as vísceras ocas vocês vão ver que, pelo menos na minha prática, eu costumo deixar mais para o final, mas isso varia bastante pessoa para pessoa. Do andar superior a gente pode ir descendo e aqui eu gosto de ver os rins. Os rins, a gente sempre dá uma olhada na fase pré-contraste para ver se você não tem nenhuma nefrolitíase. Então a gente vê aqui os rins vão começando mais ou menos ali da margem média do fígado e continua até um pouco abaixo da margem inferior. Sempre dá uma olhada aqui no seio renal, nas proximidades dos cálices, para ver se você não tem nenhum cálculo calcificado, que precisa ser descrito. Dá uma olhada na região da pelve renal também, para ver se não tem nenhum cálculo pênalo-calicinal. E dá uma olhadinha nos contornos gerais do rim, para ter certeza que você não tem nenhuma lesão expansiva que esteja tirando uma deformidade e a perda do formato reniforme. Depois da fase pré-contraste, a gente vai para nossa fase pós-contraste para ver se ele realça de maneira homogênea, se não tem nenhum distúrbio perfusional, nenhum nefrograma estriado que sugira uma alteração inflamatória ou infecciosa. Então, pós-contraste, às vezes você pode ficar em dúvida se tem, se uma lesão com uma densidade um pouquinho maior pode ser um cálculo ou coisa do tipo, por isso que a gente sempre olha a fase pré-contraste antes para ter certeza que você enxergou tudo que tinha que ser visto em termos de nefrolitíase. A gente também procura cistos renais. Eu trouxe um paciente bem normal, para não entrar tanto na fase de alterações, mas sim na dinâmica de como a gente analisa o exame. É sempre bom comparar a fase pré-contraste com a fase pós-contraste, sempre que você tem uma lesão nodular no rim, para ver se ela realça ou não, para você diferenciar um cisto de uma lesão sólida. Tendo visto os rins, eu dou uma olhada no resto do reto peritônio. Então, eu vou procurar aqui próximo da aorta e da veia cava inferior se existe alguma lesão expansiva, alguma linfonodomegalia. Dou uma olhada nos ramos aórticos e na aorta abdominal para ver se tem alguma calcificação parietal muito exuberante, se o paciente tem aneurisma, trombose, se as artérias renais estão pérvias, se não tem nenhuma calcificação, nenhuma placa teromatosa que possa gerar uma hipertensão secundária. E eu vou descendo ao longo de todo o reto peritônio fazendo essa análise, para ter certeza que não tem nenhuma linfonodomegalia ou lesão expansiva, que também é uma região bastante comum de a gente ver essas alterações, linfonodomegalia em paciente com linfoma. Sigo até a bifurcação aórtica, e da bifurcação aórtica eu sigo os vasos ilíacos, porque a gente também às vezes acha linfonodomegalia no trajeto desses vasos. E sigo, subo e sigo novamente do outro lado, para ter certeza que não tem nada diferente contralateral. Nesse momento você pode também seguir o ureter, a gente vê aqui a pelve renal e dando origem ao ureter superior. Em pacientes muito magros, assim, às vezes a gente acaba tendo um pouco de dificuldade para seguir o ureter, aqui ele está perto da veia cava inferior. Você segue ele ao máximo que puder.
Casos, aqui está cruzando com os vasos ilíacos, casos em que o paciente não tem dilatação lá em cima, dificilmente você vai ver uma lesão expansiva ou uma falha de enchimentos ou um cálculo calcificado. Mas, às vezes, assim, sempre é bom vocês treinarem o olho para seguir o ureter, porque às vezes a gente surpreende pacientes que têm carcinoma ureteral do ureter, que são bem pouco sintomáticos, e se você não tivesse hábito de seguir o ureter ao longo de todo o seu trajeto, você pode acabar deixando passar esses casos sutis. Então, depois de toda essa análise, eu vou ter descido ao longo do reto peritônio e vou chegar na bexiga. Então, eu olho a bexiga, vejo se ela está bem repleta. Se ela estiver repleta, você pode avaliar a sua espessura parietal, ver se não tem nenhuma lesão vegetante, nenhuma lesão infiltrativa, que seja suspeita por um carcinoma, uma metástase, ver se não tem nenhum conteúdo no interior surgindo um coágulo. Já que nós estamos na pelve, eu aproveito e olho para ver os órgãos reprodutivos. No caso da mulher, o útero e anexos, e no caso do homem, próstata e vesículas seminais. A tomografia não é o melhor método para a gente ver isso, mas pelo menos para você se garantir que não tem uma lesão expansiva ou algo do tipo. Esses órgãos eu gosto de reconstruir no sagital sempre, porque a gente tem uma visão mais anatômica. Aqui o útero a gente consegue ver um pouquinho mais acostumado que a gente está vendo no dia a dia. E os anexos uterinos a gente pode ver nos três planos: anexos pode ser vistos no axial, no sagital, no coronal. Por vezes, quando o paciente é magrinho, você não consegue exatamente apontar e dizer onde está o anexo, mas pelo menos você tem uma noção de que não tem uma lesão sólida, expansiva. E paciente jovem, geralmente, pode ter lesão cística de aspecto funcional, um cistinho relacionado ao próprio ciclo, variação hormonal da mulher em idade fértil. E a gente vê o anexo uterino esquerdo bonitinho. E depois eu vou ter descido tudo, vou ter olhado basicamente todas essas vísceras sólidas. Então agora eu volto dando atenção para as vísceras ocas. Então eu vou subindo e dou uma olhada no reto. Lá desde baixo, desde a cavidade anal, a gente vai seguindo ele para ver se não tem nada de expansivo, nenhuma área de espessamento parietal irregular que possa sugerir uma neoplasia primária. Vou seguindo o cólon o quanto você consegue, pelo menos na moldura cólica, para você ter uma noção. Às vezes o paciente tem um sigmoide um pouquinho redundante, então ele vai lá para frente, faz uma curva, você pode acabar se perdendo, mas tem que fazer o máximo possível para pelo menos seguir o cólon até o seco, para ter certeza que você não faz um diagnóstico oportuno de uma neoplasia que seja pouco sintomática. Então o cólon idealmente vai ter esse aspecto de paredes bem finas, sem nenhum espessamento parietal ou uma máxima exofítica de aspecto mais nefasto, e você vai seguindo ele até a flexura esplênica, depois ele continua aqui, dá uma volta ali para baixo e vai seguindo o máximo que você consegue, pelo menos para chegar até o seco. Aqui ele desceu e fez o transverso, continuou para cá. Aqui a flexura hepática, e daí você desce. Vimos aqui o seco e a junção ilio-secal, onde o ilio terminal está entrando aqui no seco. Sempre é bom também dar uma olhada, porque às vezes a gente tem lesão do ilio terminal que, mesmo que a tomografia não seja o melhor método, a gente consegue analisar relativamente bem. Depois eu dou uma olhada geral nas alças de Delgado. Quando você não tem um protocolo de interressonância, as alças elas ficam mais juntas assim e não ficam distendidas, então é difícil você ver uma lesão focal, mas pelo menos você tem uma noção que não há um distúrbio obstrutivo ou alguma lesão francamente expansiva na tomografia. E quando eu subo o Delgado, eu volto lá para cima e vou descendo desde o esôfago para analisar as vísceras ocas que ficaram para trás. Então você vê a junção esôfago-gástrica, dá uma olhadinha para ver se não tem uma hérnia de hiato esofágico. Temos aqui o estômago, dá uma olhada para ver se não tem nenhuma área de espessamento parietal que sugira uma neoplasia. O estômago se abre na primeira porção do duodeno e o duodeno se continua aqui, bem perto da cabeça do pâncreas, na segunda porção. Depois ele dá a volta, passa na frente das estruturas retroperitoneais, cruzando na sua porção horizontal, e depois continua, cruza a linha média e vai para o ângulo de Treitz, na junção do duodeno-jejunal, que fica à esquerda da linha média em pacientes que não têm uma rotação intestinal. Então a gente pelo menos viu o estômago, viu o duodeno, tivemos uma avaliação pelo menos geral do Delgado, mesmo que não seja o menor método, e o cólon a gente fez o possível para correr desde o seco até o reto, ou do reto até o seco, para ter certeza que não tem nenhuma lesão expansiva. Depois que eu fiz toda essa análise, vocês viram que eu fiquei basicamente só no axial, eu dou mais uma olhada reconstruindo o plano coronal, um panorama geral vendo fígado, baço, pâncreas, todos aqueles órgãos na mesma sequência, só para ter certeza que não tem nenhuma lesão que ficou mais clara nesses planos. As alças intestinais a gente consegue fazer um apanhado geral dessa forma.
rins, adrenais, sempre fazer o seu segundo checklist para ter certeza que você não está deixando passar nada. Depois, uma última olhada no plano sagital. Sempre olhar tudo nos três planos para ter certeza que não tem uma lesão que você vai ver só nesse plano. Veja como a aorta e outros vasos retroperitoneos a gente vê melhor nesse plano. E, por fim, uma última olhada no plano axial, aquela olhada de segurança que todo mundo dá antes de fechar o exame para ter certeza que não está passando nada. Uma última olhada aqui na base pleural para ter certeza que não tem derrame ou uma lesão expansiva. E com isso eu concluo minha análise da tomografia do abdômen e da pélvica. Sempre usando o pré-contraste do lado do pós-contraste para procurar estruturas que realçam e buscando manter essa sistemática para a gente conseguir analisar tudo. Lembrando sempre de ver tudo que está fora, parede abdominal, olhar o mesentério e o peritônio como órgãos que eles são para procurar metástase, pneumoperitônio, carcinomatose. E olhando órgão a órgão para ver desde o pré até o pós se tem alguma alteração profissional ou uma lesão nodular. E é basicamente isso, pessoal. Espero que tenha ficado um pouquinho claro para quem está começando e que ajude um pouquinho vocês. Até a próxima aula. Muito obrigado.